que parecia era. Às vezes uma presença muda o ar da própria atmosfera. Poderia ficar assim durante uma era, limpando a poluição que cada dia a cidade nos injeta. Aceita por saberes ou por creres. Se tiveres o olho aberto, ela espera adormeceres. Como um herói doente, começas a perder poderes. Todos somos detalhes de sentidos, sensações, pensamentos, sentimentos que nos levam ao triunfo, ao erro. Podem tê-los perdido, mas nasceram com eles. É por eles, pelo muito ou pouco que temos, que temos que dar sempre um pouco mais do que devemos, que temos que fazer um esforço para nos percebermos mutuamente. Seguir a ignorância, ir pelo quase sempre. Alguns não têm alma, também se vende. Aprendemos boas lições, mas aplicamos as más. Arrependimento, voltar atrás só para fazê-lo novamente. E voltar a arrepender-me como num ciclo viciado que tenta a satisfazer todas as necessidades para sobreviver. E não é aquilo que para ser alguém é necessário ter, é aquilo que nos dá a sensação de estarmos vivos. Não posso procurar essa aproximação em livros, esperar que uma resposta venha ter com os meus ouvidos, esperar uma melodia que me inspira a escrever livros. Não posso libertar toda a raiva só com gritos. Não posso entrar no teu pensamento, lugar restrito. Tento descrever-te o meu lugar esquecido. Alguém tem de falar para consciencializar. A caneta é para dançar e a cabeça é para pensar. Abrir a boca, estou com raiva, quero falar. Puxo pica para vacinar contra o stress e tadino. Pino para ver o mundo invertido. Tentava quando era puto, hoje repito. A escrita continua, enquanto dura o seu caminho, o sol se estipula. O caderno é um mundo de versos vivos que se regula, segundo um outro mundo que no exterior muda, mas no fundo mantém os seus alicerces que se vêem quando cavas. Até ao fundo é uma questão, mas tem cuidado com o que fazes, com o que achas. Na mina existem pedras preciosas, zonas rochosas à superfície, armadilhas colocadas propositadamente. Tens de olhar tanto para trás quanto tens de olhar para a frente. Distingo orientado de um sobrevivente. Ganhar direção, não vou poder remar sempre contra amarelo do karaté. Uso força interior, outro chamou-lhe febo. Ao sabor do vinho, não estou sozinho. É isso que me agarro, não pelo conteúdo do jarro, nem pelo fumo, pois eu não estou bem a parro. Às voltas nesta volta, volto ao mesmo revoltado. Não estou bem, nem estou mal, estou adaptado. Adaptado.